Naquelas épocas eram, na época do cacique João Grande, eles eram divididos em grupos aqui. Eu sei que não tem só terras do povo Caigangue aqui, mas eu sei que tem povo que tem terras também do povo Xoclém, do povo Guarani, que também tem nessas terras aqui da região serrana. Então, na história, quando o cacique João Grande ele lutou contra os madeireiros, ele teve essa resistência, teve essa luta de fato contra os madeireiros. Ele faleceu nesses conflitos, deixando um legado para nós. Nesse conflito que teve nessas épocas da presença dos madeireiros vindo para essa região, teve muito conflito com o povo Caigangue aqui. Então, é como o povo Caigangue se dispersou à primeira vista, eles desceram em direção ao rio Caí aqui. Então foi atravessar por dentro da Flona, tem esses acampamentos, esses caminhos que o povo Caigangue fizeram até esse local que foi o da Chacina. No momento que eles chegaram nesse local, não tinha como passar para o outro lado porque tinha um cânion de 60 metros para baixo. Então o povo Caigangue se sentiu acuado ali na época dos conflitos. Então os madeireiros fizeram a chacina naquele local até que o povo, um pouco do restante do povo Caigangue conseguiu se escapar desse conflito que teve, mas a maioria do pessoal que morreu foi os guerreiros, foram os homens da tribo. Um pouco do pessoal que conseguiu fugir tomaram essa rota aqui da Fazenda Souza, essa rota para a banda de Porto Alegre, e depois um pessoal tomou essa rota para a banda de Passo Fundo, Veranópolis. Então essa trajetória que eles tomaram para o norte do Rio Grande do Sul, já tem essas comunidades que hoje estão no norte do Rio Grande do Sul, que são esses Nonuai, o pessoal que foi para cá, para a banda do Uruguaiana, Liguarita, Redentora, aqui Votoro. Aqui o pessoal que desceu para Porto Alegre tomou essa rota aqui também. Então essas comunidades desceram e se formaram outras comunidades com outros descendentes do povo Caigangue, que não tinha descendência mais, a maioria aqui. Mas a raiz do povo Caigangue é Canela, é nessa região aqui. Tem um senhor aí que está aí, que é do município aí, que ele é indígena, que se diz indígena, mas o pai dele é branco e a mãe dele é indígena. Então isso acontecia muito. Eles matavam os homens das famílias e pegavam as filhas e pegavam as mulheres como os escravas. Hoje eu percebo que na sociedade de Canela hoje tem indígenas comigo. Eu consigo sentir isso, mas não consegue se comunicar. Perderam totalmente a cultura Caigangue, perderam a língua, perderam os costumes Caigangue.